93 93 Subordinate clauses if Orações subordinadas com se I don't know if he loves me Eu não sei se ele me ama I don't know if he'll come back Eu não sei se ele vai voltar I don't know if he'll call me. Eu não sei se ele vai telefonar. Maybe he doesn't love me. Será que ele me ama? Maybe he won't come back. Será que ele vai voltar? Maybe he won't call me. Será que ele vai telefonar? I wonder if he thinks about me. Eu pergunto-me se ele pensa em mim. I wonder if he has someone else. Eu pergunto-me se ele tem outra. I wonder if he lies. Eu pergunto-me se ele está a mentir. Maybe he thinks of me. Será que ele pensa em mim? Maybe he has someone else. Será que ele tem outra? Maybe he tells me the truth. Será que ele diz a verdade? I doubt whether he really likes me. Eu duvido que ele goste realmente de mim. I doubt whether he'll write to me. Eu duvido que ele me escreva. I doubt whether he'll marry me. Eu duvido que ele case comigo. Does he really like me? Será que ele realmente gosta de mim? Will he write to me? Será que ele me vai escrever? Will he marry me? Será que ele vai casar comigo?